massa demais, não? Top! Oh, Deus maravilhoso! Bora esticar as pernas um pouquinho! Brasileiros aqui no Chile pararam aqui. Por certo que era da bandeira. Conheceu a bandeira e encostou. São de Búzios. É de Búzios, é? Búzios. Búzios, Rio de Janeiro. Passeando por aqui. Paramos aqui para ver o parque eólico aqui. Encostou. Abraço aí, meu povo. Você assistiu o vídeo? Pronto, já deve ter dado tempo de Júnior ter rebocado a casa aí para frente. Já deu tempo do Júnior passar o barro nas paredes aí na frente. Rapaz, tem um vídeo massa, pô, de um cara. Ah. Ele é um comediante. Eu vou achar esse vídeo e vou te mandar. Pra tu morrer de dar risada. É, a velha disse, ah, tem não sei quanto tempo que eu não vou no banheiro, não cago e tal. Aí o filho fala, não, mas tem um negócio aqui na internet aqui, a senhora toma. Aí ela toma ligeiro e ela, não, eu tenho que ir pra rua, meu amigo. Vamos embora. Demos um tempinho aqui pro Júnior dar uma aliviada aí pra frente, que o bicho tava pegando. Agora vamos tentar achar onde ele parou. Melhor banheiro público do mundo. De frente o parque eólico. Também? Olha a máquina lá, ó. Ei, máquina retada. Deu uma meladinha de óleo aqui. É porque tá afogado isso aqui. Aí suou. Apertei ali. Tem que lavar esse farol que tá sujo, virado a zorra. Pega aí. Vamos embora. Banheiro público. Aqui no Chile você paga às vezes 500 pesos pra ir no banheiro. Número 1. E número 2 não tem. Oh. Dois hermanos. A primeira é igual a do Luciano. Atravessar, atropelaram a lebre. A primeira vez que eu vejo um lebre é morto. Bora, bora, bora.
lícito? E os moteiros ali é Brasil? Os moteiros ali é Brasil? De onde? Chileno? Ah, banho público. Achando que é só eu e Cida que vai no banho público? Aí, ó. Mais um. Eu falei, rapaz, o maluco foi cagar longe, hein, velho. E nós andando, nada. Eu falei, eita, pô. Olha o marzão aí no fundo aí, ó. É o mar aí? Eu acho que é. Eu acho que é o oceano ali. Onde é que você vai ter um banheiro com vista pro oceano? Difícil. Eu acho que é. É, porque a gente viu ali, ó. É que o mar, ele faz uma curva assim, ó. Ele vai e depois... É bem louco. Olha que foi ali, né? Não sei. Agora somos três novamente. Quatro, né? Um mirador, parque eólico. Interessante. Já fizemos amizades com nossos amigos alemães. Agora seguiremos num grupo de 5 motos. Vamos que vamos. Ainda falta 249 quilômetros, para ser mais exato. Chegada em 2 horas e 28 minutos. Mais dois irmãos de estrada. Não perguntei se eles são um casal, mas deve ser.
Agora vamos lá desfrutar dessas estradas maravilhosas. Até aqui, graças a Deus, só alegria, e continuará assim, porque Deus está conosco. Agora deixando aqui para trás o parque eólico, vamos pegar novamente a ruta 5, sentido Vinha Del Mar. E a energia gerada aqui vai-se embora por aqui. O Chile tem bastante disso. Agora vamos.
Dessa vez vamos abastecer num Shell. Até agora só Copec. Olha o dançarino lá, ó. Vamos abastecer num Shell. Já são... Olha como é que ele deixa a moto lá, ó. É. 18 horas, 34 minutos. E aí, 300 de paração. Novidinha, rapaz. Se o carro, a moto vai sair. Olha isso. É. Ele ajuda ela na Bahia. É. Graças a Deus, mais um dia que tá. E aí, bonitão? Eu ia falar um negócio, mas deixa. Olá, boa tarde. Olá, tudo bem? Boa tarde. Completo com 93. Quanto? Completo, full. Sim. Sí. Sim. Parece que botaram um menor aprendiz para trabalhar. Não, eles estão falando assim. Será? Beleza. Tu não deixa passar nada, né? Não. Eu posso perder a amizade. A ei, é rapaz. Bem cheinho. E a gasolina daqui é diferente. Bem diferente. Pegou 11 litros e 20. 16.314. Finalizar mais um dia de viagem. Esse já tá cobrando imposto, ó. 1063. Não tem problema, não. Verificar pressão dos pneus. Apareceu no painel. Vamos calibrar então. Vamos ver quantas está. 32. Está no painel 32. Aqui 32. Pronto. Calibrado. Pronto para seguir. Vamos. Vamos a salir. Aqui.
esses túneis aqui. Falta 85 km para Viña del Mar. Chama o Luciano, olha ele aí, ó. Já enchi uma barriga ali de pizza no Punto Copec, nosso restaurante preferido no Chile. A Cida não aguenta mais ver pizza na vida dela. Eu tô aguentando. É. Reservamos ali um hostel ali. Agora vamos lá ver se vai dar certo. Peraí. Ah, minha toquinha. Rapaz, vamos lá ver se vai dar certo esse rolo aí. Vamos ver se a gente acha hoje aí um lugar pra se esconder. Só quero encostar aqui. Pronto, Viña del Mar, Chile. Oh, resenha. Vai estar da hora, graças a Deus. Tá do jeito que nós gosta, no mundão aí, ó, passeando, gastando o dinheiro que tem e o que não tem também. Vamos ter que fazer um retorno aqui. Como é que é esse retorno aqui, meu Deus? Thank you.
contramão. Vamos ter que voltar. Ali onde o GPS mandou tem uma contramão. Ah, é. Aí pelo menos descendo nós conseguimos parar e perguntar. Vamos subir e virar na próxima direita. Fala, meu povo, boa noite, boa noite, boa noite. Comecei o dia falando de um quarto que foi interessante, né? Falando do hotel, e estamos terminando o dia num dos quartos mais macabros da viagem. Olha só. A história do nosso jeito de viajar. Nosso jeito de viajar é assim. Olha, olha. Mostra o quarto. Olha o quarto. Parece ser uma casa antiga. E tem até um quadro aqui em homenagem a alguém. Sabe aqueles filmes de mordomo? Tem o mordomo, tem a casa sinistra. Os filmes de terror. Olha esse quadro aqui, mano. Será que quando nós andamos, o olho desse cara vira junto, olhando pra nós? Pois é. Vinha Delmar. Chegamos em paz, graças a Deus. Aqui está uma janela. As motos ficou ali embaixo. E eu consegui no posto lá reservar esse hostel aqui. E graças a Deus já estamos guardados por hoje. Olha só a entrada. Tipo aquelas casas antigas de filme, sabe? Aí quando você entra no quarto é assim. Doideira, né? Pois é. Agora vamos descansar. Espero que tenham gostado das imagens que mostramos hoje. Esse é o nosso jeito de viajar. Acompanha essa viagem aí, se inscreve, deixa teu like, fica com Deus e até amanhã. Temos caracoles e passo Los Libertadores. Amanhã a gente entra na Argentina, se Deus quiser. Abraço. Ah, e eu esqueci de mostrar o banheiro pra vocês. Ele é bem fedorento. Uma banheira aí. A ducha. Fedor retado de esgoto. Tá bom. Só até amanhã. Se Deus quiser. Essa aqui é a cena bônus. Tchau, tchau.